Eu acho que foi a gatinha, pessoal, que deu um pulo ali, ó, na minha lata cristata. E aí quebrou, ó, que não foi agora, tá vendo? Ó, tá seco. E ela vive pulando em cima das plantas. Então, eu acho que foi isso, né? Mas aí, eu vou colar aqui. Ó, vou colar, vou replantar. Eu tenho esse vaso aqui, gente, que tá sem planta nenhuma. Aí eu vou replantar ela, olha, tá sequinha, tá vendo? Eu vou replantar aqui. Samuel. Amor, não molha ali não, viu? Que eu vou varrer. Samuel ali, achei um pular. Ai, gente. E ela não pode ser muito molhada, porque se ela molhar demais, gente, ela vai apodrecer. Aí eu vou tirar ela daqui e colocar ela em outro lugar. Olha só que linda. A terra ideal, gente, pra ela é assim, ó. Soltinha, tá vendo? Gente, por que eu digo que foi a gatinha? Olha aqui, ó. Tá vendo? Ela ficou pulando nas plantas, sabe? Ó. No caso aqui, ela tava aqui, ó. Dormindo aqui. Então, ela ficou pulando nas plantas, aí cai, né? Mas já replantei ali. E agora eu limpo essa bagunça aqui, gente. Bora lá. Lixo aqui, ó, pra vocês verem. Tá vendo? Esse lixo já volto.
Gente, vou ter que tirar aquela samambaia dali. Ela tá sendo muito judiada ali, ó. Ela tá sem espaço pra ela. Agora eu não sei o que é que eu faço. Ai, meu pai. Aí aqui agora é só regar, gente, as plantas e puxar. Só isso, rega e puxa. E vou ver o que é que eu vou fazer com aquela bonita ali, gente. Olha essa como tá linda. Talvez eu vou trazer ela pra cá. Eu vou ver se eu trago ela pra cá, gente. No lugar dessa. E essa eu vou colocar lá. Vamos ver o que é que eu vou fazer. Olha o que é que as folhagens gostam, gente. Isso aqui, ó. Gente, ó. Aí aqui eu coloquei pedras em volta. Na minha plantinha. Pra gatinha não mexer, tá? Ela tá grande essas pedras, não tem problema, gente. Eu já botei assim mesmo pra não mexer, mas não tá em cima da minha planta. Tá vendo, gente, ó? Tá do lado, ó. Então aqui a gatinha não vai vir. Eu vou regar só um tiquinho assim, ó. E pronto. Viram como é rápido? É isso, gente. Plantas regadas com sucesso. Olha isso, Brasil. Olha como tá sujo. Tá tudo sujo aqui, gente. Olha isso. Olha isso aqui. Misericórdia. Só, tá tudo limpinho. Troquei essas plantas aqui, ó. Coloquei as outras do deserto lá do outro lado, porque ela pega mais sol do que aqui. Coloquei essas aqui, ó. Gente, pensa no trabalho, velho. Tô aqui só o pó da rabiola. Só o pó do bagaço da laranja. Misericórdia. E é porque eu coloco no modo acelerado, porque se não fosse, minha filha, vocês iam ficar o dia todo aí, ó. Gente, comecei era 10 horas, já são meio-dia, gente. Misericórdia. Nem almoço eu fiz ainda, filha. Tem que fazer almoço. E olha aqui onde ficou as rosas desertas, porque aqui de manhã pega bastante sol. E aqui já tá florida. Tá vendo? E aqui ficou a minha mudinha, sem querer. Mas fiz uma mudinha, não é verdade?
Não se preocupe, gente, com o tamanho da pedra, tá? É, à medida que a planta for crescendo, eu vou tirando a pedra. Nas laterais dela aqui não tá pegando nenhuma pedra. E não pode regar todo dia, tá bom? E não pode deixar no sol pleno, enquanto não pegar a raiz, tá? E aqui a minha bonita. Ai, gente, tá vendo aqui, ó? Já são meio dia e o sol ainda tá aqui, ó. Aqui desse outro lado, gente, não fica sol, sabe? Mas eu creio que quando tá na primavera, gente, aí já muda o sol, sabe? Gente, olha aqui. Aqui as plantas ficou do mesmo jeito, tá vendo? E aqui foi que eu mudei, ó. Coloquei essas folhagens mais pra cá. Essa aqui são tudo folhagem. Tá vendo? E deixei assim, gente. Aí aqui que acontece? Eu rego as samambaias, aí vai caindo água nas folhagens. Então não preciso regar diretamente as folhagens, tá? Até porque folhagem não precisa regar todo dia. 3 vezes na semana tá ótimo, né? E ficou assim, gente, ó. Minha samambaia veio pra cá, porque olha o tamanho que ela tá, galera. Tá enorme. Olha isso, gente. Olha só essa folha, que coisa mais linda. Olha isso, gente. Ela tá bem lindona, galera. Olha isso. Tá muito linda, gente. Aí aqui ficou escondidinho a tapete de rainha, mas depois eu boto ela mais pra lá. Ficou assim, gente, ó. E é isso, gente. Eu tenho que editar tanto vídeo. Gente, eu acho que eu gravei uns 4 vídeos. De verdade. Ali ficou as minhas folhagens que eu acho... Gente, eu sou apaixonada. Olha o tamanho daquela samambaia como ela tá. Tá bem bonitinha, gente. Olha isso, galera. Não troco isso aqui, ó, por luxo. Deixa eu com minhas plantas, com minhas folhagens. Eu amo, acho lindo, amo cuidar. Pra mim não é trabalho nenhum. É trabalho. Mas não é trabalho, entendeu? Assim, é cansativo, mas não é, como que eu posso dizer, gente? Ruim de fazer, sabe? Eu acho bom, eu amo fazer isso. Então, espero que vocês tenham gostado, gente. Daqui a pouco meu esposo chega com o carro, aí pronto. Então, uma vez na semana... Carla, é muita água que você gasta, mas uma vez na semana só, gente. E também hoje eu gastei muita água porque eu tive que tirar um monte de folhagem seca. Aí caiu aqui, eu fui puxando com a água, sabe? Mas ficou assim, gente. Coisa mais linda da vida. Espero muito que vocês tenham gostado, gente. Muito, muito mesmo. Compartilha, pessoal, os nossos vídeos, tá? Para que mais pessoas sejam alcançadas. E assim a gente cresça ainda mais aqui no canal, né, gente? Então, ó, aqui também ficou assim. Olha as suculentas como estão lindas. O sol tá deixando elas muito lindas, gente. E é isso, galera. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Gente, olha só a situação da youtuber de vocês. Ai, meu povo. Bonitas e bonitos. Eu não tô bonita hoje, não. Gente, tô ali terminando o almoço. E já são 3 da tarde. Entendeu? E olha, deixa eu passar um recadinho pra vocês. Esse vídeo aí, gente, foi um dos. Eu fiz 4 vídeos. Fiz o vídeo da samambaia, vídeo regando as plantas e outro vídeo junto com esse. Então, eu vou colocar nesse canal e no outro canal das plantas. Então, vocês ficam ligadinho. Quem não é inscrito lá do outro canal, corre lá pra se inscrever. Eu vou deixar o link aqui, tá? Nos comentários. E também na minha comunidade, sempre tem um link. É um jardim em sua casa, tá, gente? Que ela coloca muito vídeo de planta. Então, são 4 vídeos. Eu vou colocar aqui e no outro, tá bom, gente? E assim que terminar esse, você já corre lá pra ver se já tem outro vídeo lá no canal. Tá bem legal também, gente, das samambaias, dicas de samambaias, tá? Grande beijo, fiquem com Deus. Amanhã de manhã tem vlog no canal. E é isso, bora que bora. Bora lá, gente, termina esse almoço pra eu tomar um banho e descansar. Aqui, espero muito que vocês tenham gostado, gente. Até o próximo vídeo, se Deus quiser e permitir, tá? Ó, beijo grande no coração de vocês e
um ótimo final de semana, gente. Tchau, galera. Tchau, tchau, tchau.